Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E nesse videozinho aqui eu vou mostrar para vocês as novas cápsulas e sacos de brindes. Então por isso clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue mesmo o canal do Notlin Games, me ajuda a pegar 27 mil inscritos no YouTube e aumentar o alcance na plataforma. Bora aqui mostrar tudo isso. Cápsula Eclipse 2022. Descrição: abra para revelar três fragmentos de skin aleatórios com a chance de obter um saco de brindes Eclipse 2022. Chance bônus de obter essências míticas e skins míticas permanentes aleatórias. Saco de brindes Eclipse 2022. Descrição: contém um fragmento de skin no valor de 1.350 RP ou menos e dois fragmentos de skin no valor de 975 RP ou mais. Chance bônus de obter essências míticas e dois fragmentos de skins adicionais no valor de 975 RP ou mais. Skin Eclipse Épica 2022. Descrição: contém uma skin permanente dentre essas quatro: Saniter Kayle, que no caso é a Kayle Eclipse que mudou de nome, ou Sejuani Eclipse Solar, ou Atrox Eclipse Lunar, ou Senna Eclipse Lunar, garantindo primeiro a skin ainda não obtida pelo jogador que estiver abrindo esse espólio bem aqui. Preço das cápsulas Eclipse: uma cápsula 750 RP, 10 cápsulas 7.500 RP, 25 cápsulas 18.750 RP. Data de chegada das cápsulas: dia 28 de abril. Recompensas por abrir cápsulas Eclipse 2022: uma cápsula que você abrir, você vai conseguir de bônus esse ícone bem aqui. Três cápsulas que você abrir, ganha o emote, mais cinco essências míticas. Cinco cápsulas, essa skin permanente de Eclipse, mais 15 essências míticas. 10 cápsulas, skin permanente de Eclipse, mais 20 essências míticas. 15 cápsulas Eclipse, skin permanente de Eclipse, mais 25 essências míticas. 20 cápsulas, skin permanente de Eclipse, mais saco de brindes, mais 30 essências míticas. Abrindo 25, você consegue dois sacos de brindes, mais 30 essências míticas bônus. Essas recompensas só são pagas, até porque a Riot não deve liberar nenhuma cápsula Eclipse gratuitamente. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo do que você achou dessas novas cápsulas de Eclipse. E se você gostou do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!